Eu tô sem acreditar. Eu não acredito que foi isso que aconteceu. Galera, tô ruim, velho. Tô ruim, tô passando mal pra caramba. Tô uma semana ruim pra caramba, tomando um monte de remédio. Não aguento mais beber remédio. Tomando soro caseiro. Cara, tô muito ruim. E eu tava aqui olhando o YouTube, dando uma olhada na internet. Acabei de entrar aqui numa página e vi uma thumbnail. Mano, eu não acredito que ele fez isso. Eu não, velho. Sério, eu vou mostrar pra vocês aqui agora. Olha isso daqui. Há 2 horas atrás. Quem postou esse vídeo? Mano, é o Wellington esse aqui, velho. Ele tá com as minhas placas do YouTube. Roubei as placas do YouTube do Thiago Furacão. Só pode estar de brincadeira, mano. Eu não percebi que ele roubou minhas placas. Ah, eu mato ele. Ah, eu mato ele. Cara, só que eu preciso sarar, porque eu tô muito mal. Tô andando travado, mano. Tô com o corpo tudo doendo. Parece que uma carreta passou em cima de mim. Eu não vi, mano. Que filho de uma mãe. Ele roubou as minhas placas do YouTube. Como que eu não percebi isso, velho? Cara, eu tô ficando muito. Véi, sim. Véi, não. Eu tô ficando cego, né, mano? Porque cadê minhas placas, mano? Eu entro todo dia aqui nesse escritório. Cara, eu não acredito que ele fez isso. Galera, como vocês sabem aí. Esses dias eu gravei um vídeo, que eu cheguei aqui na minha casa, tava tudo revirado. E eu até achei que tava tendo manifestação na minha casa, tava acontecendo as coisas. Eu fiquei preocupado. Eu puxei nas câmeras e eu vi que o Hélio tinha vindo aqui em casa. Ele tinha vindo aqui em casa, só que eu não sabia o que que ele fez, porque ele tinha saído com uma bolsa. Eu não sabia o que que ele tinha feito. E agora eu vou ver esse vídeo aqui. Na hora que eu vi essa thumb aqui, eu já comecei a gravar, mano. Olha lá. Vamos ver o que ele tá falando aqui. Prática contra a vingança do Thiago Furacão. Vingança? Ele colocou máscara de ladrão. Ué, que boa. Que chave é essa? Por essa câmera aqui, eu vi que ele tinha vindo aqui em casa. Tá entrando dentro de casa. O Y-Cross tá aqui, só que eles foram de caminhoneta. Foi aonde de caminhoneta? Foi aonde de caminhoneta? Vamos ver, ele tá entrando dentro da minha casa. Olha a cara do filho da mãe. Não, cadê? Eu quero saber se ele pegou minhas placas mesmo. O quê? Ele tá em cima da minha mesa? Ah, não, ele tá de zoeira. Ah, não. Filho de uma mãe. Olha que filho da. Ele tá cantando música. Porque eu cortei o cabelão. Mano, eu não tô entendendo. Como que ele postou esse vídeo? Porque todo vídeo passa por mim. Todo vídeo que posta no canal é passado por mim. Será que a Thaís postou o vídeo e não me falou? Cara, eu quero. Vamos ver aqui. Foi há 2 horas que ele postou. Ó, galera. Mas tem outro vídeo aqui, ó. Começou a grande vingança contra o Thiago Furacão. Filho da mãe, ele tá invadindo o meu canal.
Roubei a placa do YouTube do Thiago Furacão. A grande o quê? A grande vingança. Filho da mãe, ele soltou dois vídeos no meu canal sem eu saber. Um dia atrás e há 2 horas. Mano do céu, não tô acreditando, velho. Cara do céu, ele roubou a minha placa. E agora? Galera, eu parei o vídeo aqui e fui assistir ali. Eu assisti os dois vídeos. O que ele tá falando ali, que começou a grande vingança, que é esse aqui, ó. Esse daqui, ó, começou a grande vingança. Ele tá falando que ele tá... Que ele quer se vingar de mim por causa que eu cortei o cabelo dele. Que ele ficou pensando como que ele ia fazer isso. E ele tirou uma cópia, fez uma cópia da chave daqui de casa. Não sei como ele fez isso, mas ele falou ali que fez. E ele tava com a chave de casa. E esse daqui, ele fez tudo planejado, mano. Ele fez tudo planejado. E esse daqui, ele roubou minha placa e ainda tirou sarro, mano. Subiu na minha mesa. Subiu na minha mesa, bagunçou a casa inteira, ainda tirou sarro de mim. E ele fala que ele demorou 2 anos para ele, pro cabelo dele ficar daquele jeito. E que eu vou ficar sem minha placa 2 anos. Eu vou matar ele, mano. Eu vou matar. Agora eu preciso saber, será que ele levou a placa naquela bolsa, mano? Só pode, né? Porque ele saiu com a bolsa. E ele colocou ali na bolsa e levou a bolsa. Mas pra onde ele levou essa bolsa? Na casa dele? Tô pensando muito bem, galera. Ó, essa semana, como eu falei pra vocês, eu tô muito mal, muito mal. Eu tô de cama. Eu tenho que sarar, porque eu vou viajar. E até mesmo a Thaís, o Henrique, o Ed estão fazendo as investigações. Vai sair... Durante a semana, as investigações eles estão fazendo, porque eu não aguento, cara. Eu tô mal pra caramba. Fiquei mal mesmo. E eles que estão fazendo as investigações, até mesmo nesse momento, eles saíram pra poder caçar lenda, velho. Porque a gente vai viajar e eles... Eu e a Thaís vai viajar e a gente precisa deixar vídeos de exploração, né? Como sai 2 vídeos por dia, né? Achar algumas lendas novas. E eles saíram os três. Saiu só os três para procurar a lenda. Até mesmo eu tinha mandado um local que era para eles poder ir, que foi um inscrito que me passou. E eles iam procurar a lenda. E parece que hoje eles iam ainda fazer investigação sobrenatural. Eles foram fazer ontem, foi antes de ontem. Eles estão fazendo as investigações sozinhos, cara. E eles estão de parabéns, estou muito orgulhoso mesmo. E agora eu tô pensando, como que eu vou pegar minha placa, velho? Cara do céu. Será que a Thaís tá... Ali ele fala que tá sozinho. Será que a Thaís tá junto com ele? Eu vou ter que conversar com a Thaís primeiro, saber se a Thaís tá junto. Porque eu preciso pegar essas placas. Eu não vou ficar 2 anos sem minha placa, não. Nem que eu tiver que raspar o cabelo dele inteiro. Mas eu vou pegar minha placa. Ué, eu não sei como que você postou esse vídeo. Eu sei que você vai ver esse vídeo aqui. Mas eu não sei como que você postou esses vídeos que você gravou. Certeza que a Thaís deve estar junto com você. Ela que deve ter mandado os vídeos pro editor. Não sei como que vocês fizeram isso, porque tudo passa por mim primeiro. Vocês, não sei, vocês me superaram. E pode ter certeza que eu vou atrás das minhas placas. E eu quero elas sem nenhum risco, sem nenhum dedo manchado. Porque senão eu vou acabar com você, velho. Na hora que ele chegar hoje, que ele chegar, eu vou tentar gravar, mas eu vou dar uma prensa nele. Porque eu quero as minhas placas do YouTube. Não interessa se foi por causa do cabelo, se foi vingança. Beleza, ele já veio aqui, já bagunçou aqui em casa, já fez a zona dele, já pegou minha placa, tá bom, já fiquei fudido da cara. Agora o certo é nós encerrar por aqui, Wellington. Porque eu quero a minha placa. Eu não quero nem saber, eu quero a minha placa. Se você não der minha placa, você vai se arrepender. Mano, sério. Tomando soro. Tomando remédio. E o cara faz isso comigo? Eu vou acabar com você, Wellington.